Olá a todos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Erika, esse é o canal Elo dos Sonhos Tarô. Vamos agora à leitura atemporal para o signo de Virgem. Pessoal, leitura geral, várias energias, várias pessoas, não vai ressoar, não vai bater com todos. Fiquem somente com o que fizer sentido na vida de vocês. Vejam as leituras dos signos fortes do seu mapa. Veja também na playlist do canal as leituras anteriores para o signo de vocês, porque pode ter uma mensagem lá. Se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhem para que mais pessoas recebam as mensagens. Sigam o canal no Instagram, Elo dos Sonhos Tarô. E na descrição do vídeo tem o contato do WhatsApp para quem desejar fazer a leitura particular. Virgem, nada dura para sempre. Tudo muda o tempo todo, né? Às vezes você tá no caminho, tá tudo legal, mas aí vira, né? E a situação muda, enfim. Às vezes você não tá esperando por aquilo, mas as coisas mudam. Ah, você tem que estar preparado para as mudanças. A gente nunca tá preparado, né? A gente sempre quer a paz, a constância, quer o equilíbrio, quer que seja linear, mas não são. As coisas não são assim. Então, aqui fala de mudanças, né? De mudar. De entender também as mudanças, de aceitar as mudanças. As conclusões estão ao seu alcance. Pode ser uma notícia, uma verdade, né, revelada, vocês verem algo, né, a descoberta mesmo de algo, faz com que vocês cheguem a uma conclusão, sabe? Ah, então é isso. E o que que você vai fazer depois? Né? Porque quando algo se conclui, é a possibilidade de seguir em frente, de mudar, de agir diferente. Não deixe o orgulho atrapalhar. Às vezes, né, o orgulho sempre vem junto com a teimosia. Mas assim, a gente tem muito orgulho diante das situações que ferem a, como vou dizer, ferem os nossos sentimentos de acordo com as nossas bagagens. Ah, eu não vou mais permitir que falem desse jeito comigo, porque eu já permiti antes e já fui muito magoado, magoada. Ah, eu não vou permitir que essa situação, viver essa situação de novo, porque eu já vivi antes, já me dei muito mal. E agora as coisas são diferentes comigo. Só que tem algumas coisas que a gente tem que engolir o orgulho mesmo, sabe? E aceitar ou encarar de frente e falar: não, tudo bem. Sabe, eu tô errado, eu tô errada. Assim, não deixe que o orgulho te trave ou impeça vocês de falarem algo ou de fazerem algo. Virgem, ou até de pedir, tá, gente? Porque eu sei que é muito ruim a gente pedir as coisas para as outras pessoas. Às vezes é humilhação, né? A gente se sente humilhada, humilhada, mas assim, tem algumas coisas, principalmente ajuda, né? Que a gente tem que aceitar, sabe? Porque senão fica muito pesado, acaba virando um trauma depois. Virgem. Nem sei se eu cortei. Quer dizer, não lembro, gente, sério, minha memória tá muito ruim. Ó, jeito e paciência aqui para lidar com alguma situação. Fala de teimosia, tá? Respira fundo, pensa um pouco. A cruz, ó. O homem. Gente, é o meu jeito de ler as cartas no YouTube, tá? Eu mostro as cartas porque eu gosto de mostrar.
Eu já recebi comentário de gente reclamando, ofendendo, que não queria ver as cartas. Falei, tá ok. Na verdade, eu não respondi, né? Mas assim, eu vou continuar desse jeito. Quem não gostar, se tem um monte de outro canal, né? De outros canais. A raposa. Ó, tem alguém aqui. Sinto que essa pessoa. Ou a pessoa tá de olho em vocês, ou vocês estão de olho na pessoa. Mas de olho como? Eu não sei se essa pessoa tá esperando o momento certo. Sabe? Ou tá indo aos poucos para falar ou para fazer alguma coisa, ou se são vocês esperando o momento certo, agindo com cautela, vendo bem, analisando bem o terreno, né? A ponte. E, gente, eu não sei sobre o que se trata, se é amor, se é família, se é trabalho. Vamos ver o que mais. Aqui tem muitas conversas, mensagens. Pode ser você, essa outra pessoa. Pode ser você com outros, né? Com terceiros, terceiras pessoas. Mas assim, mostra muita conversa e tem algumas coisas que são orientações, sabe? Que é conselhos, né? E assim, você ouve, você filtra, né? Tem muita mensagem, muita comunicação. Tem aqui algo. Que fala sobre ter foco, persistir, ou fala também sobre afastamento, distância, tá? A chave, que é a solução, uma porta que se abre, uma mudança que acontece. Dê tempo ao tempo. Mas também assim, é tudo no tempo certo. A criança que fala da coragem de iniciar, de começar. Conversas esclarecedoras. E aqui o livro. Algo a ser sabido. Tem documentos, tem contrato. Ah, pode ser uma situação. Gente, eu tô dando exemplos, tá? Pode ser uma situação da compra, da venda, né? De um imóvel, de um bem. Ah, eu posso estar fechando aqui uma proposta de trabalho. Às vezes eu sou autônomo, então eu tô tendo contratos, né? Propostas de trabalho. Ah, eu vou. Fechar um contrato de aluguel. Enfim, tem documentos, tem algo sendo proposto também, tá? Não sei se vocês estão de olho em algo, se alguém tá de olho em algo. Aqui também mostra vocês recebendo sugestões, opiniões, conselhos, como vocês quiserem chamar. Fala aqui de assim, ter foco, sabe? Ter persistência, ter insistência, não desistir. Tem alguma coisa aqui sobre vocês enxergarem, terem clareza, né? Porque alguém te esclarece alguma coisa, um esclarecimento que vocês vão ter. Virgem. Ó, tem algo de família também para alguns. Tem uma mensagem que te deixa muito feliz, assim, contente. Porque diz respeito a uma mudança, tá? A um novo ciclo, ó, que vai começar. Aqui fala sobre vocês terem atitude, tá? De ir lá e fazer, não ficar esperando nada acontecer, não. Quatro de paus, conquistas, celebrando conquistas. Aqui fala de estrutura, de estabilidade. Para alguns, realmente pode ser a conquista de algo material, tá? De um bem, uma casa, um carro. Três de ouros, ó. É uma oportunidade. Aqui fala de crescimento e ascensão. Pode ser uma oportunidade de trabalho? Pode. Ai, mas em dezembro. Gente! Não tem essa coisa de, ai, é Natal, isso não vai acontecer. Quando tem que acontecer, acontece no dia de Natal. Entendem? É fé. É confiar.
Não sei o que que fala aqui, se é um trabalho, se é uma casa, bem, alguma coisa que vocês conquistam, tá? E é pro seu crescimento. Tô falando. A roda da fortuna de novo. A mudança. As coisas vão acontecer muito rápidas. E assim, mudanças rápidas, sabe? Quando você fala assim, nossa, e agora? Já foi. Não é que passou a oportunidade, é que quando você vê, você já mudou. Aquilo já aconteceu. Não vai dar nem tempo de você não acreditar. Entende? Ó, seis de paus, vitória. Algo que dá muito certo, né? Foi sofrido, mas dá certo. O Pagem de Paus, aqui fala de garra, de iniciativa, tá? De coragem. Pode ser uma mensagem que também te deixa assim, mas aqui mostra muito vocês. Ai, que lindo! Ó, aqui é o 10 de copas, que é felicidade total. Mas assim, virou desse lado. Tem as 10 copas e dentro, além de ser muito feliz, é o início, né? De tanta felicidade. Tem um ás de copas aqui dentro. O ás de copas, ele tá aqui dentro. Do 10 de copas. Gente, vocês felizes, porque assim, não é só um acontecimento. Tem mais, né? Virgem é um recomeço pra muita gente. Tá? É o momento de vocês limparem a vida de vocês, né? Isso é bom pra mim? Então carrego comigo. Isso não é, eu corto e limpo, tá? Não dá mais tempo de ficar carregando peso morto, não. Porque aqui mostra vocês num novo caminho, uma nova direção. Rainha de copas. Plenos, independente do gênero, da carta, a gente se apega à energia. Aqui fala de equilíbrio emocional, de se valorizar, de bem-estar. E a rainha de ouros. Eita, gente. É que tem mais gente com vocês, né? Olha, virgem. Rei de ouros. Tô falando, tem mais gente com vocês. Aqui é uma conquista realmente grande de vocês, tá? Cinco de copas. Deixa as lamentações pra trás. Não deu certo antes? Ok. Agora é foco no seu futuro, hein? Ó. É o recomeço. É reconstruir, recomeçar, se reequilibrar. Ai, que lindo. Nove de ouros. Independência, prosperidade. Tá? Vocês se realizando materialmente. Cavaleiro de Paus, que mostra a determinação de vocês irem atrás do que vocês querem, fazerem o que vocês querem e ninguém te parar, te segurar. Dez de Espadas, finaliza um tempo muito angustiante. Sabe quando tudo que tava, que foi cortante, te machucou, te desgastou, tudo isso chega ao fim, tá? Ó, celebrar, comemorar. É celebração agora, tá? Comemore. Aqui vocês saem de uma ansiedade, uma preocupação grandes. Nossa, Virgem, quanta coisa! Quanta coisa maravilhosa, né? Não duvide, tenha fé, tá? Porque tá tudo aqui. Eu espero que faça muito sentido na vida de vocês. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem. Gratidão!